Oi, eu sou do Stefflix e qual é o melhor e qual é o pior estúdio de animação de todos os tempos? Bom, esse é um tipo de pergunta bem polêmico, já que varia muito de pessoa para pessoa, até porque, né, somos únicos, com opiniões diversas e gostos totalmente diferentes. Mas eu queria tentar responder essa pergunta para vocês e tentar classificar do jeito mais justo possível qual seria o melhor estúdio de animação. Olha, eu sei que tem muitos, então eu não vou classificar todos. Eu vou classificar nesse vídeo aqui a Sony Pictures Animation, a Illumination, a Blue Sky, a Disney, a DreamWorks e a Pixar. Seis estúdios aí bem famosinhos. Eu sei que tem outros estúdios, como por exemplo a Laika e também a Aardman, mas eu não vou colocar nesse vídeo aqui. Se quiserem, posso fazer uma parte 2. Mas como vai funcionar essa classificação super justa que eu estou dizendo? Bom, não vai ser a minha opinião, mas sim a opinião do público, pois eu vou me basear no site IMDb, um site de crítica de filme, onde que o público, não os críticos do público, avaliam um filme. Mas o IMDb não tem uma forma certa de você dar uma nota para um estúdio, mas sim para os filmes dele. Então o que que eu fiz? Eu peguei todos os filmes de todos os estúdios que eu mencionei aqui e dividi eles pela metade, como por exemplo, nota 7 para cima. São filmes bons e nota 6,9 para baixo são filmes ruins, porque geralmente é assim que funciona. Uma nota 7 é um filme bom e uma nota 6 é um filme meh ou um filme ruim, como por exemplo, Mundo Estranho tem nota 6. Tá, depois que eu pegar uns filmes de uma empresa e separar eles entre bom e ruim, ou seja, nota 7 para cima e nota 6,9 para baixo, basicamente eu vou fazer a porcentagem, porque assim fica mais justo. Tipo, por exemplo, a Disney tem 62 filmes. Enquanto a Illumination tem 13 filmes, então fica um pouco injusto. Por isso que eu vou usar a porcentagem, tá bom? Enfim, eu sei que esse vídeo vai gerar muita polêmica, porque vai ter muita gente que vai discordar, mas bora logo, porque eu sei que vocês estão empolgados para ver. Ei, cara, esse vídeo deu muito trabalho, então dá um like e se inscreve aí, por favor, vai. Pedido do Guaxinim. Sony, 75%. Olha, não sei se eu expliquei direito, mas essa porcentagem aqui é a porcentagem de filmes ruins que uma empresa tem. E 75% dos filmes da Sony são ruins ou medíocres. É, isso me deixa um pouco triste, porque a Sony tem muitos filmes bons. Como, por exemplo, Homem-Aranha através do Aranha-Verso, A Jornada de Vivo, ou A Família Mitchell versus De Volta das Máquinas, que são filmes realmente muito bons. Mas a gente tem que lembrar que a Sony tem filmes horríveis, como, por exemplo, Emoji, o filme, Hotel Transilvânia 4, e a lista aumenta. Então é um pouco entendível essa empresa estar aqui, até porque a Sony tem 29 filmes. Desses 29, 7 tem a nota maior do que 7, e 22 tem a nota menor do que 7. Então faz com que 75% dos seus filmes sejam meh ou medíocre. E só por curiosidade, o filme da Sony com a pior avaliação é Emoji, com 3,4. E o filme da Sony com a melhor avaliação é Homem-Aranha através do Aranha-Verso, com 8,7. DreamWorks, 62%. Isso aqui vai gerar polêmica. Eu sei que muita gente ama DreamWorks, fala que ela é perfeita e sei lá o quê, mas ver ela nessa posição aqui, né? Ver ela pior do que a Illumination é de tirar o coração, né? Mas é um pouco entendível. A DreamWorks tem 45 filmes, é filme pra caramba. E desses 45 filmes, 17 tem a nota maior do que 7, e 28 tem a nota pior do que 7. Fazendo com que 62% dos seus filmes sejam ruins ou medíocres. É até entendível, porque a DreamWorks, quando vai fazer um filme bom, ela realmente sabe fazer. Como, por exemplo, Gato de Botas, O Último Pedido, Shrek, Como Treinar Seu Dragão e vários outros filmes que eu tenho certeza que você ama, assim como eu. Mas a gente tem que concordar que a DreamWorks faz bastante filmes medíocres e ruins, como, por exemplo, o remake de Spirit, Poderoso Chefinho 2 e Poderoso Chefinho 1. Ou vários outros filmes que eu nem preciso mencionar aqui para você já saber que eles estão nessa lista. Ah, e só por curiosidade, o filme da DreamWorks com a pior avaliação é o Spirit Indomável, com uma nota de 5,5. E o melhor filme da DreamWorks é Como Treinar Seu Dragão, com 8,1. Agora bora pro próximo. Illumination, 61%. Olha, Illumination um pouquinho acima da DreamWorks. Bom, segundo o IMDb, né? A Illumination tem 13 filmes, como eu disse antes. E desses 13 filmes, 5 são bons e 8 são ruins.
É, a gente tem que concordar que a Illumination não é lá essas coisas, porque a maioria dos seus filmes não são bons, são medíocres. E desses 5 filmes, dá pra contar no dedo, como por exemplo, Super Mario Bros., o primeiro, o Malvado Favorito, Sing 1, Sing 2 e o quinto filme, eu não sei, é brinde, você escolhe aí qual é o melhor. E isso até me surpreendeu, a Illumination tem 13 filmes, isso é extremamente pouco. A DreamWorks tem 45, olha a diferença. E bom, o filme da Illumination com a pior avaliação é Hope, um filme que ninguém nunca nem ouviu falar. Eu já assisti esse filme quando era pequeno e eu lembro que ele era ruim. E ele tem a nota de 5,4. E o melhor filme da Illumination com a melhor avaliação é meu Malvado Favorito, o primeirão, com 7,6. É uma nota até que baixo para o melhor filme do estúdio, pra você ter uma noção. Blue Sky, 40%. Aqui temos a Blue Sky, né? A nossa empresa tão querida que eu já até fiz um vídeo sobre a sua despedida, muito triste, eu até chorei quando eu tava gravando esse vídeo. Enfim, a Blue Sky tem 14 filmes, assim como a Illumination, muito pouco. E desses 14 filmes, 10 são bons e 4 são ruins. E é até entendível, até porque a Blue Sky mais ou menos ficava na medida do possível para se tornar boa. E os seus únicos filmes ruins geralmente eram continuações, porque ela sabia fazer filme original bom, vai. E só por curiosidade, antes o filme das Blue Sky com a melhor avaliação era o primeiro Era do Gelo, mas isso mudou de posição depois do seu último lançamento. E aproveitando que a gente está falando disso, o pior filme da Blue Sky com a pior avaliação é A Era do Gelo, o Big Bang, com 5,6. E o melhor filme é Nimona, com 7,6, ultrapassando o primeiro Era do Gelo. Mas eu não sei se eu devo considerar Nimona, até porque não foi terminado pela Blue Sky, mas fica o um mérito aí entre o melhor filme da Blue Sky ser Nimona ou o primeiro Era do Gelo, segundo o IMDb. Disney, 32%. Chegamos no nosso segundo colocado, a Disney. Lembrando que a gente está falando de qualidade de filme, não de caráter. Então dá para entender porque a Disney está aqui. Eles realmente têm muitos filmes, bons, por sinal. E também tem muito filme em geral, porque eles têm 61 filmes. 61 filmes, isso é muito. E desses 61 filmes, 41 são bons e 20 são ruins, fazendo com que a empresa tenha 32% de filmes ruins. Isso é extremamente baixo e isso é bom, até porque mais filmes bons pra gente, né? E eu fiquei impressionado com o filme da Disney com a pior avaliação. Eu acho que isso não tá nem um pouco certo. O pior filme da Disney com a pior avaliação no IMDb é Nem que a Vaca Tussa, com 5,4. Eu acho que isso tem uma explicação, porque Nem que a Vaca Tussa é muito bom em português, porque a gente tem adaptação, tem muita piada que foi traduzida e adaptada para ficar de um jeito incrível na dublagem brasileira. E eu posso entender que sem essas piadas esse filme não seria lá essas coisas, porque o filme não é a melhor coisa do mundo, né? Mas podemos ver que até o pior filme da Disney é bom, é um filme realmente bom. Que eu acho que se não fosse pelo Alameda Slim, o vilão lá, o filme ia ser muito chatinho e ele dá um upzinho no filme. Não acho que ele merecia essa nota. E o melhor filme da Disney, segundo o IMDb, é Rei Leão, com 8,5. Não tem nem discussão, né? Animação linda, músicas marcantes, nostalgia pura. Eu sei que deve ter gente que vai falar que tem filmes da Disney melhor, mas temos que concordar que Rei Leão é muito bom e merecia estar no top 10, assim. Top 10, não, top 5 da Disney. Agora, vamos falar do melhor estúdio de animação com a melhor nota no IMDb. E que estúdio é esse? Pixar! Não é surpresa para ninguém, né? A favorita de muitos, Pixar, com 27 filmes e 14% desses filmes sendo ruins. Bom, a Pixar não tem muitos filmes, como podemos ver. Desses 27, 23 são bons e 4 são ruins. E esses 4 dá até para contar no dedo de tão ruim que são. E temos que concordar com uma coisa, até o pior filme da Pixar tem uma nota boa, porque o pior filme da Pixar, segundo o IMDb, é Lightyear, com uma nota 6,1. E é uma nota relativamente boa, porque 6 é tipo nota meh, sabe? Um filme meh, tipo tedioso, mas dá pra assistir, não é horrível. E eu concordo, porque Lightyear não é necessariamente a pior coisa do mundo. Não é muito bom, mas é bom. É legalzinho de se assistir, porque eu sinto isso em todos os filmes da Pixar. Todos os filmes da Pixar eu sinto um amor assim na produção.
Mesmo que você não goste de alguns filmes da Pixar, como por exemplo Lightyear ou Turning Red, sei lá, por X razões, a gente tem que concordar que esses filmes têm uma produção muito grande, tipo, dá pra sentir o amor na sua produção. Mesmo que esses filmes não foram feitos pra gente, seja porque, sei lá, você não gosta de espaço, ou você não acha que Turning Red é um filme bom pra você, sei lá, é pra menina, ou tem K-pop, ou sei lá, não é seu estilo, a gente tem que concordar que tem muito amor envolvido nesse filme. E dá pra sentir isso, isso é gritante. Então dá pra entender porque a Pixar é o melhor estúdio de animação, segundo o IMDb e segundo essa tradução de lista de nota de filme que eu fiz aqui. Ah, e o melhor filme da Pixar é Viva, Vida é uma Festa, com 8,4. Nem preciso dizer que é merecido, né? Mas lembrando que eu não estou me baseando no caráter da empresa, mas sim na qualidade dos seus filmes, até porque as pessoas dão notas em filmes pela qualidade dele, não pelo caráter da empresa, eu acho, né? Eu acho que as pessoas fazem isso, não sei como é que tá hoje em dia. Enfim, me fala o que você acha sobre isso, qual empresa você acha que é melhor e se você concorda com essa lista. Eu sou do Stéflix, e bye bye.